acelera! A gente já teria chegado se o Roma não tivesse pilotando um Fort Knox móvel. Se liga no brilho, bebê! Estamos presos aqui dentro! É uma armadilha! É uma bomba enorme! E aí, bundões, o que a gente vai explodir? O quê? O Vaticano? Nossa! Mas vocês vão pro inferno. Não! Sai daí! O grande Dom Toretto. Se não fosse você atrás daquele volante, eu não seria o homem que eu sou hoje. Mas agora, eu sou o homem que vai acabar com a sua família. Pedacinho a pedacinho. Espera! O diabo tá vindo. Bom. Donzinho, sabia que vinha atrás de mim? Que tal a gente começar o tiroteio pra ver no que dá? Hora de acabar com isso. Vamos cavar umas covas. Confiar em você. Você também não tá entre meus melhores amigos. A cavalaria chegou. Saúde. A gente precisa de armas, carros. Nossa, que foda. Pegar o canhão. Você gosta de surpresa, Donzinho? Eu adoro. Eu ficaria aí se fosse você. Vai ter que bater mais forte pra isso. O jogo acabou. Você perdeu. É a sua última volta. Então é melhor apertar o cinto.